milionário. Joga na conta todo meu cash. Baby, I'm a sado masoquista. In my world, everyone's a pony, and they all eat rainbows and poop butterflies. That's beautiful, Katie. Sempre dá estresse, sempre dá, mas eu não fujo. Não vem pagar de anjo, que eu sei bem que tu é sujo. Cala a boca, não calo, fica quieta, eu falo. Tu tá maluca, tá errado, não tô safado. Em mim você não toca mais a mão, um papo reto. Hoje eu piso nesse Jordan, por onde eu passo ele sabe meu nome, yeah. Agora eu sou um astro, eu faço dinheiro e empilho montes. Por isso que essa bitch agora tá querendo meu sobrenome, yeah. Mano, ela é tão gostosa, essa bunda sempre me deixa com fome. Estamos anos luz daquele lugar, nem sei como eu vim parar aqui. Tua língua não entendo, eu só sei que tá chata e muito gata pra mim. Eu vim de lá, eu vim de longe de cá. Eu vim pra te ensinar que quando o beat dropa a gente nunca mais pode parar. Sem você do lado, lembrar do teu abraço faz meu peito apertar. Será que ainda me ama? Se pensa em mim, volta, joga longe a falta de te ver sorrir. Deixa eu te levar pra Barcelona, Barcelona. Vem cá me mostrar como funciona o amor. Oi, gente, tudo bem? Vai acontecer um bagulho muito foda. Fica balançando a cabeça pra cima e pra baixo, de um lado pro outro, muito rápido, olhando pro centro dessa imagem. Vocês vão ver o que, que vai acontecer. Isso. Tá vendo? Já tá acontecendo. Você tá que nem um retardado balançando a cabeça pra nada. Eu só tô fazendo esse vídeo aqui porque uma menina fez isso na For You comigo, tá ligado? Eu achei que não ia pagar de otária sozinha. Falei, eu vou fazer um vídeo pra todo mundo chacoalhar a cabeça também. Então, se você chacoalhou a cabeça aí que nem um retardado igual eu, compartilha com seus amigos pra fazer eles de trouxa também, porque... acho que eu, se de trouxa sozinha, não vou passar por isso, não. Obrigada e boa noite. Você nem precisa preocupar, amores eu vivi, mas todos me levaram a você. Esse tal amor que eu nunca vi, enfim, chegou. Não quero tirar a minha maquiagem porque demorou muito. Meu Deus, kkkkkk, é meu coração. Looking like a stick up in your asshole. I'm not your mommy, nigga. Find a new hobby, nigga. Return your walk, get picked up. Your shit's in the lobby, nigga. I'm not gon' key your car. I'll call your fucking mom. You should've paid my rent. Go get a fucking job. Daquele jeitão, eu boto a pistola pro alto, ela joga o bundão no chão. Eu boto a pistola pro alto, ela joga o bundão no chão. Eu boto a pistola. Vou te mostrar um neném com carinha de malvadão. Vou te mostrar um neném com carinha de malvadão. Ele te pega, te maceta, te foguete de arrebenta. Te arrebenta, te foguete de maceta. You are magical, lyrical, beautiful. And I want you to know, baby, I love you like a love song, baby. Essa dúvida é seu celular. Pra te fazer vibrar, você me tem na mão, cuidado. Você me tem na mão, eu me perco no seu olhar. E liga o ar, preto igual a noite. We are complex, intelligent, beautiful, successful, amazing creations of the universe, and they need to respect that! They must feel pain. You're crazy. I like it. Puta,
vagabunda interesseira. Eu fazendo meu trabalho, escutando só besteira. Sem talento, sem graça, forçada. Como é me ver com milhões dizendo que eu não valia nada. Botaram nosso amor numa estante. Eu tive que desaprender a gostar tanto de você. Por que cê faz assim? Não fala assim de mim. Eu sei que chora. Não finge que não viveu toda a nossa história. Meu Deus, eu pedi tanto pra não ir embora. Mas tenho que seguir meu caminho agora. Oh, oh. Oh, oh. Conversação em inglês. Bora. Bora! Eu sou o vermelho, você é o azul. Are you breaking up with me? Please, don't make it ever harder. You said you loved me. Are you just playing with me? Was it a lie? No, I did. I love you. I loved you. Then I don't understand. I just don't feel anymore. I don't have honesty with myself. I'm sorry. Okay. Can I? Baby? Can I? Bring you to the six where I really stay. Baby? Amor, vem comigo, confia. Que eu fiz pedido pra estrela cadente. Vem comigo que cê não se arrepende. Larga esse medo bobo que te prende. Nosso romance Kim Kardashian. Ainda por cima é uma tremenda gata. Pra piorar minha situação. Se fosse mulher feia tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Se fosse mulher feia tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Futurista. Lésbica futurista. Lésbica futurista. Lésbicas. Putas. Lésbicas. Sem culpa. Não! Não? Oh. Eu já sei o que é isso. Rapunzel sabe mais. Rapunzel é tão madura agora. Uma moça de juízo. Rapunzel sabe mais. Se tem tanta certeza, vá em frente, entregue isso. Como descobriu? Isso eu juraria. É o único motivo de ele ter vindo aqui. Não é. Ouça, querida, ele vai sair correndo e sem hesitação. Se Rapunzel sabe mais, se gosta desse tipo, faça um teste, vá atrás. Mamãe, espera! Se ele mente, não lamente. Sua mãe sabe mais. Ela é amiga da minha mulher. Pois é, pois é. Mas vive dando em cima de mim. Enfim, enfim. Ainda por cima é uma tremenda gata. Pra piorar minha situação. Se fosse mulher feia tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Se fosse mulher feia tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Não pego, eu pego, não pego, eu pego, não pego não. Não pego, eu pego, não pego, eu pego, não pego não. Minha mulher me pega. Eu tô ficando mais famosa. Sai pensar mal. Mais feliz de mim. Eu não tenho culpa se você não é feliz. Eu entendo essa recalcada que me ofendeu. Se eu fosse ela. Got a little brown one lick on the tan, little drip on the neck, six fig on the hand. I feel like a goat when I sit on the man. When I lift both doors and I hit on the gas, then zoom, zoom, get out the fast lane, boom, boom. That's what my ass say, pow, pow. Got a little brown one lick on the tan, little drip on the neck, six fig on the hand. I feel like a goat. Hey, fala sério, eu sou da igreja. Vai, vai, vai. Te amo, teu bugo malvadão. Vai, vai, malvadão. Eu te amei muito e eu falo que o melhor pra nós é se afastar. Vivo o seu melhor, que eu vivo o meu.
Nosso destino não se comprometeu. Vou lembrar por um tempo do rosto seu. O beijo que me deu e quando aconteceu. Vivo o seu melhor que eu vivo o meu. Nosso destino não se comprometeu. Vou lembrar por um tempo do rosto seu. O beijo que me deu e quando aconteceu. Foi um erro a gente se encontrar. Nunca foi um erro a gente se amar. Mas tô precisando, tinha um tempo pra pensar. Se eu passar no grão, ela sozinha piu-piu. Se eu passar de novo na garupa, ela subiu. E se eu passar no grão, ela sozinha piu-piu. Se eu passar de novo na garupa, ela subiu. Pergunta difícil: se o seu cachorro estivesse morrendo de um lado e do outro lado um homem desconhecido, você só pode salvar um. Os dois vão morrer, mas você escolhe ou o seu cachorro ou o desconhecido pra salvar. Quem você salvaria? Pensa aí, digita aqui sua resposta. Eu fiz essa pergunta no Instagram e eu fiquei impressionado. O inimigo tem uma estratégia de elevar o valor dos animais e diminuir o valor das pessoas. Isso acontece no mundo todo. Por exemplo, se você destruir o ovo dessa águia, você recebe uma multa de $5,000 e ainda é preso por um ano. Ao mesmo tempo que o aborto é legalizado nos Estados Unidos e você pode fazer sem se preocupar com nada. As pessoas estão deixando de ter filhos para serem mães e pais de pet. Enquanto isso, o inimigo diminuiu o valor das pessoas, fazendo o homem acreditar que ele evoluiu do primata, logo ele em si é um animal. Mas isso é mentira. Nenhum animal foi criado em imagem e semelhança de Deus. Nenhum animal recebeu o sopro de vida do Criador. Nenhum animal tem o Espírito Santo habitando dentro dele. E os veganos podem me cancelar, mas pessoas têm mais valor do que animais. Jesus morreu na cruz por pessoas, não por animais. Isso não significa que a gente pode ser cruel ou maltratar animais, não é isso que eu tô falando. Mas não deixe o inimigo diminuir o seu valor. E aí, você salvaria o seu cachorro ou a pessoa desconhecida? I'm leaving soon. Sorry, can't save me now. Sorry, I don't know how. Você me conheceu aqui no Instagram, sei que vai me detestar na vida real. Eu penso que eu sou perfeita e quando eu quero te culpar. Oi, vi um comentário aqui, ó, menina de condomínio. Sou mesmo, mas só tô nesse condomínio porque eu trabalhei e tô me sustentando pra estar aqui. Não é porque eu nasci já dentro de um condomínio. Porque eu nasci no quintal dos meus avós, tendo que dividir tudo, morando só num quartinho lá, eu e minha mãe. Então, se eu tô hoje onde eu estou, foi porque eu corri atrás pra ter. Então, sim, eu sou uma menina de condomínio. E por eu morar em um condomínio, eu tenho que parar de escutar certos tipos de música. Eu não posso ter piercing, eu não posso falar tal gírias. Me poupe, né? Isso implica com tudo, meu. Tirar a calcinha do chuveiro que tá lá pingando, tá mofando lá, faz dia, não tira, né? Pra botar lá pra tomar um sol. Fazer uma comida, ajudar os pais a lavar a louça. Isso ninguém faz, né? Vai falar dos outros, todo mundo quer falar. Quer falar da vida sentimental, quer falar da vida profissional, quer falar da vida... Me poupe, né? Não tem o que fazer, vai procurar o que fazer. Não sou obrigada, não. Olha cada coisa. Olha cada coisa. Você acredita? Vou falar pra você. A piranha no QG dos malotos. Protesto a piranha no QG dos malotos. Vai ter doce pelo. Vai ter todo tipo de tu. Vai ter doce pelo dentro. Vai ter todo tipo de tu. Vai ter doce pelo dentro. Vai ter todo tipo de tu. Vai ter doce pelo dentro. Vai ter todo tipo de tu. Hoje eu vou pro baile na intenção de arrastar.